Arlindo do Luz, 12 de 70. Ela vem? Chama chuva, hein? Se fechasse mais, né, Pedão? Vamos lá. Tá falando. Cadê os lados? É comigo? Isso aí, meu. Tá, ok. Quem fala? Silvan. Diga, Silvan. Jorge Alberto. Tá, quem fala em Periperi? Periperi, Pedro Simeão. Pedro Simeão, tá ok. Esse aqui não vai chegar. Vai sair. Será que os pacientes vão ver esse aqui? Pá! Pô, na hora do... Que saiu o cachorro. É a mesma coisa que eu tava deitado ali. O cara vem lá. Duarte, maquinista.
é 104. Nós estamos lá em Piripiri. Oh.